Oi, gatinho. Não briga comigo. Cadê o gatinho coisa mais linda? Cadê o gatinho coisa mais linda? Olha o susto. Ah, é? Olha o susto. Não, olha só, ó. Achando que vai parar por isso, né? Que olhão mais lindo. Ai, cara, é muito fofo, né? Vamos entrar? Acho que não. Será, cara? Não, tá com a carne ali, não vai. Ah, é, não ataca, com a gente, né? Não vai. Esse aqui, ele tem problema no posterior. Ele veio de...